Parece que todo mundo gosta do meu hambúrguer de siri. Tem gente que tá chamando de hambúrguer do Bob Esponja. O quê? Isso é ridículo. Esse hambúrguer sempre foi meu. Um hambúrguer do Bob Esponja, por favor. Acho que devia mudar o nome daqui de Siri Cascudo pra Lanchonete do Bob Esponja. Ei, é uma ótima ideia! Lanchonete do Bob Esponja! Lanchonete do Bob Esponja! Lanchonete do Bob Esponja! Lanchonete do Bob Esponja! Não! Siri Cascudo! Siri Cascudo! Siri Cascudo! Siri Cascudo! Vamos lá, pessoal! Siri Cascudo! Siri Cascudo! Reconheça, sem o Bob Esponja você não é absolutamente nada. Isso não é verdade. Eu criei o hambúrguer do Bob Esponja, quer dizer, o hambúrguer de Siri. Vamos pra lanchonete do Bob Esponja. Lanchonete do Bob Esponja. Lanchonete do Bob Esponja. É bom, seu sirigueijo. Se acha que o Siri Cascudo é assombrado e precisa de caça-fantasmas, vou ficar longe por um tempo. Assombrado, né? Você não acredita em fantasma? Ah, reconheça. Você está com dor de cotovelo. É claro que não, mas eu vou fazer o hambúrguer de Siri de agora em diante. O hambúrguer de Siri batizado por mim, seu siriguejo. Muito bem, pessoal, tá na mão. Acho que tô acostumado a fazer hambúrguer em grande quantidade. Fazer mais alguns hambúrgueres deliciosos? Eu desenhei mais duas bocas na minha cara pra comer três de uma vez. Oh, tá legal, gente. Fiquem à vontade que eu vou fazer mais hambúrgueres. Seu sirigueijo, faça seu pedido com o Gary e deixe o dinheiro em qualquer lugar. Não tenho mais lugar pra guardar, nem tempo pra contar. Aqui, prove um. É delicioso. Desculpe, o guardanapo acabou. Vai ter que usar uma nota de 100. Você merece ter a sua lanchonete. Embora, seu siriguejo, eu preciso do senhor. Pra que você precisa de mim? Já tem tudo aqui. Uma mão mágica pra cozinhar, muitos clientes, dinheiro. Seria bom ter um chefe, alguém pra levar todo o crédito e todo o dinheiro. Bom, eu acho que posso ser seu chefe. Que tal 99% pra mim e 1% pra você? Oh, quanta generosidade. O senhor é o dono dessa lanchonete? Bom, eu tenho 99% da lanchonete do Bob Esponja, então eu acho que sim. Mas tem que ficar na fila pra fazer o pedido. Eu tenho um pedido aqui. Um pedido pra fechar seu restaurante. É contra as normas sanitárias vender comida em um abacaxi. Olha, Andy, preciso experimentar esse hambúrguer. Tá uma delícia. Ah. Você está comendo algo ilegal. Você não manda em mim. Ah, sim, eu mando porque sou seu chefe. O que tá acontecendo? Fecharam o restaurante. Ora, seu siriguejo, foi pão enquanto durou. Meu caro, eu pensei em umas coisas. Você faz parte desse lugar, rapaz. E acho que preciso dividir o nome com você. Veja só. Ué, seu siriguejo, parece igual. Suba lá, rapaz, e vá olhar de perto. Onde? Debaixo das palavras Siri Cascudo. O Siri Cascudo? É a lanchonete do Bob Esponja. Ah, seu siriguejo, o senhor é demais! Uhul!